Bem-vindo ao meu programa, cada segunda-feira, como prometido. Receita com bechamel, receita com milho branca, receita com sauce mornay, receita de minha mãe. Às vezes, minha mãe fazia croque-monsieur à noite, eu vou fazer o verdadeiro croque-monsieur, o sanduíche francês, que se come todo dia, qualquer horário, nos bistrôs, em Paris, você chega lá, qualquer horário, você fala, um croque-monsieur, por favor, gostei, um croque-madame, um croque-monsieur. Esse sanduíche é inesquecível e todo mundo sabe que é um croque-monsieur na França. Um brioche, duas fatias de brioche, a famoso bechamel. Se lembra que eu fiz a bechamel, hein, para vocês? Se quer saber como fazer, então volta lá atrás, pega o programa da bechamel e você vai começar a aprender a base da comida da cozinha francesa. Um pouquinho de queijo, se vira. É realmente uma história de... É nada. Né? Bechamel em cima. Eu tenho mais um pouquinho de bechamel para segunda-feira que vem. Queijo. E no forno. Mas um pano. William. O William está aqui de novo. Rocha, já estou no restaurante. Eu boto no forno. E, como eu sabia que a gente não tem muito tempo, eu tiro dois croque-monsieur que eu preparei antes que você chegue comigo no computador. Ou no telefone, ou não sei onde vocês estão. Mais um prato e vai ser o programa mais rápido da história do YouTube. Vai ser o programa mais rápido. Croque-monsieur. Croque-monsieur. Só que eu vou fazer um croque-madame. Croque-madame, ovo. Ovo. Que é um croque-madame? E um croque-monsieur com ovo em cima. Segunda que feira que vem, o que eu vou fazer? Eu vou fazer um soufflé ao fromage. Vou fazer um soufflé com esse sobro da bechamel. A bechamel deve ser fria. Vou fazer clara de ovo, junto com a bechamel, dentro do forno. Soufflé ao fromage. Não esquece, do lado do meu restaurante, tem um restaurante chamado Marcel, que é muito conhecido para o soufflé. Vai ser um desafio muito grande, porque ele sabe muito bem fazer o soufflé. O Marcel é um grande restaurante clássico francês, muito bom, muito conhecido, que todo mundo respeita. Eu respeito muito, porque é um restaurante muito antigo, muito famoso, muito bom, do lado do presidente. A conhecer, é bom de conhecer, é bom de ir lá. Ovo, sim, bota o sal e a pimenta embaixo. No frigideira, a casca com o William, croque-monsieur, croque-madame, croque-madame, croque-monsieur. Ovo pronto. Croque-madame, ou croque-monsieur, ou croque-madame, eu vou cortar para vocês. Ó. Pode acompanhar de uma salada. O ovo deve ser desse jeito. Você é mais delicado. Ó. Direto. O croque madame, o croque monsieur. Bom apetite, como é bom, não tem melhor. É muito fácil, muito simples, muito rápido. Não tem horário para comer. Muito obrigado. Até segunda-feira que vem com o soufflé. Beijo grande. William vem aqui. Fala tchau para todo mundo. Tchau, gente. Tchau, gente. Até a próxima. Até a próxima.